Olá, seja muito bem-vindo aqui ao Canal 10, no programa Desperte o Seu Melhor. Eu me chamo Simone Garcia, sou Master Coach Internacional, trainer em Programação Neurolinguística e criadora do método Emagreça Comendo. E o tema do nosso programa hoje é 4 maneiras práticas para elevar a sua autoestima. No programa passado, nós falamos um pouquinho sobre o método Emagreça Comendo e a importância deste método para você olhar para os seus pensamentos, rever a sua forma que você foi programado para pensar e rever um pouquinho quais são as suas fortalezas e a sua forma de sentir e agir relacionado à alimentação. Então hoje, dando continuidade a este tema, nós temos que falar, obviamente, da autoestima. E a palavra autoestima basicamente significa ter estima por si mesmo. Embora esta palavra faça parte do jargão dos livros de autoajuda, é extremamente importante para que a pessoa se sinta realizada e atinja o seu potencial pleno. Como qualquer outra emoção positiva, ter autoestima nos ajuda a atingir resultados de forma mais congruente. É difícil alguém sentir-se realizado e ter uma vida próspera, sendo uma pessoa de baixa autoestima. Podemos afirmar que é impossível ser feliz com baixa autoestima. Por incrível que pareça, nosso estado mental, ele define grande parte do modo como interpretamos as situações da vida. E assim, também é em relação à alimentação, também é em relação àquilo que você deseja e aquilo que você busca para a sua vida. Se uma pessoa sofre com problemas de baixa autoestima, de certo modo, ela criou uma mentalidade que a mantém neste estado. A boa notícia é que com um pouco de esforço e prática é possível se elevar a autoestima a nível satisfatório por meio da prática das 4 maneiras de elevar a autoestima, principalmente se você colocar estas práticas nos seus dias de baixa autoestima. Então, a primeira prática é: aceite suas falhas e aprenda com elas. A aceitação é uma prática libertadora. Você já percebeu que o ser humano, ele às vezes não aceita a realidade dos fatos e acontecimentos na vida? Às vezes, nós nos tornamos a pessoa mais crítica de nós mesmos. De algum modo, começamos a enxergar nossas falhas e esquecemos de nossas virtudes. Isto porque nós fomos programados desde a nossa infância para pensar realmente nas nossas falhas, naquilo que nós temos que melhorar, do que falar daquilo que nós somos bons. E focar somente em falhas é o caminho certeiro que conduz à baixa autoestima. Nosso cérebro é como se fosse uma máquina, que por sinal, ela é perfeita, o nosso corpo é perfeito. E se começarmos a pensar nos motivos que nos levaram a ter algum tipo de falha, seja em qualquer área da vida, logo o nosso cérebro encontrará respostas para justificar aquele tipo de comportamento. É só você pensar um pouquinho quantas vezes você buscou desculpas para justificar um comportamento. E o segredo, então, para mudarmos essa situação é criarmos um novo significado para as nossas falhas. Se nós falhamos no passado, nós podemos aprender com nossas falhas e construir um futuro completamente diferente do passado. Tudo é questão de sabermos como dirigir o nosso foco. Eu gosto muito de pensar no pressuposto da programação neurolinguística que diz que não existe fracasso, existe apenas resultado. Então, cada nova tentativa é uma nova maneira de você aprender novas formas de modificar o seu estado
em busca daquilo que você realmente deseja. Então comece a aceitar isto. Não existe fracasso, existe apenas resultado, existe apenas um aprendizado. A segunda prática é praticar o autoelogio sempre. Junto com o autoelogio, pratique a gratidão também. Em nossa vida, nós temos muitos momentos vitoriosos. Porém, em certas ocasiões, acabamos nos esquecendo deles. Você precisa, sim, dar crédito a si mesmo. Você deve praticar o autoelogio. O autoelogio é uma forma poderosa de elevar a sua autoestima. E quem já participou dos meus treinamentos, quem já assistiu algumas palestras minhas, algum hangout online, sabe que eu tenho uma questão que eu falo: você já se beijou hoje? Aquela questão de você se beijar e você agradecer aquilo que você fez de melhor. Então, o ato de você se dar um beijo na sua mão, aquele beijo carinhoso, aquele beijo que te faz agradecer a pessoa que você é hoje, faz com que você se torne muito mais poderoso, faz com que você eleve a sua autoestima. E o autoelogio que me refiro aqui não é apenas se olhar no espelho e dizer eu me amo, eu me amo, eu me amo, e ficar repetindo frases positivas. Esta prática, ela funciona muito bem, mas você precisa realizar um pouco mais. Não basta dizer, nós precisamos sentir. Então, quando você se dar um beijo, você se permite se beijar hoje, você aumenta um pouco o nível da sua serotonina e o estado de bem-estar, porque você realmente reconhece aquilo que você tem de melhor. E além de elogios, você precisa então de razões concretas para que o seu cérebro ele tenha referências claras do que você está realmente falando de você. Por exemplo, você pode se autoelogiar com esta afirmação: eu sou inteligente. Então, quando você fala eu sou inteligente, logo faça a seguinte pergunta: como eu sei disso? E você poderá responder: eu sou inteligente porque eu sempre encontro uma maneira de resolver situações difíceis. Porque eu sigo pessoas inteligentes, porque aprendo com os meus erros, porque busco melhorar minha vida a cada dia, e assim afora. E aí você começa a buscar as razões para aquilo que você realmente reconhece como um elogio genuíno e um elogio seu. E perceba que quando você tem razões suficientes, o seu autoelogio ele se torna algo mais real e concreto. E isto se faz com que você se projete num nível acima do seu bem-estar. Então, você começa a trabalhar a sua autoestima com empoderamento e com aquela certeza de que você, sim, é capaz e merecedor de transformar tudo aquilo que você deseja. O terceiro passo para que você melhore a sua autoestima é que você projete o tipo de pessoa que deseja se tornar. Nós devemos saber aonde nós queremos alcançar, quais são os nossos sonhos, aonde nós queremos chegar. Então, para que você alcance os seus sonhos, você precisa se tornar o tipo de pessoa capaz de realizar aquilo que você deseja, aquilo que você realmente quer para a sua vida, e não aquilo que o outro fala que você precisa fazer ou deixar de fazer. Se você quer ser uma pessoa mais entusiasmada pela vida, então deve projetar o comportamento necessário para que você alcance sua visão. O mesmo acontece com a autoestima. Você deve criar uma mentalidade que lhe possibilite mudar o seu estado emocional e passar a ter mais confiança em si e, consequentemente, gostar muito mais de você mesmo. Autoconfiança e autoestima caminham juntos. Haverá momentos em que você precisará enfrentar os seus medos e usar a sua coragem. Logo, você desenvolverá novas habilidades que o farão
ter um enorme progresso e também crescer como pessoa. E se você já tiver uma imagem clara de si mesmo, enfrentando estes momentos e vencendo-os, com certeza você já terá antecipado o seu sucesso. E isso é fundamental para que você se prepare para enfrentar as adversidades do dia a dia. E o quarto e o último, e a última prática que nós temos que colocar nos nossos rituais diários é livrar-nos dos pensamentos tóxicos. Então, livre-se de pensamentos tóxicos. Pensamentos tóxicos são como as ervas daninhas. Se não tratarmos de retirá-las, elas crescem e se infestam no nosso jardim. Então, nós precisamos cuidar dos nossos lixos mentais. Aqueles pensamentos tóxicos que podem ser formados por nós mesmos, com base nas nossas experiências negativas, e também podem ser formados por ideias de terceiros. São aqueles pensamentos, aqueles lixos que a gente coloca, aquelas informações que não nos levam a nada. Muito pelo contrário, nos colocam para baixo. E quando uma pessoa ela está com baixa autoestima, geralmente ela se torna improdutiva e também deixa de usar os seus recursos internos positivos. E logo, o que a pessoa deve fazer então é substituir esses pensamentos para outros mais positivos. Se você está olhando somente os lixos, colocando dentro de você somente coisas que não te agregam, isso não te levará a uma mudança de estado. Isso não fará com que você mude os seus recursos para alcançar mais autoestima. E o que não poderá acontecer aqui é você permanecer no estado de baixa autoestima. E aí, sempre que você sentir necessidade de elevar a sua autoestima, tome alguma ação. Você pode tomar o controle de suas ações a qualquer momento que decidir. Portanto, se você quiser realmente elevar a sua autoestima a níveis consideráveis, você deve se livrar de pensamentos tóxicos e improdutivos. E se você fizer isso, se surpreenderá a si mesmo e sempre ganhará muito mais autoconfiança. É isso, e eu encerro o nosso programa de hoje já com a certeza de que somos capazes de aumentar a nossa autoestima, pois temos referências para buscar dentro de si exemplos que nos coloque para cima e nos eleve cada vez mais para o nosso bem-estar. E nos encontraremos então na próxima semana, onde falarei sobre o que fazer quando os resultados não surgem. Tchau, tchau, fiquem todos com Deus, um super beijo e até lá! Tchau, tchau!